Fala galera, beleza? Fênix aqui na área. Vou mostrar para vocês hoje aqui esse suporte de chão para instrumentos, para três instrumentos, beleza? Feito pelo meu amigo Jairo, Carpinteiro Nerd. Segue ele aí no Instagram, galera. Vou mostrar alguns detalhes aqui, ó. Você vê que cabe três guitarras, inclusive com alavancas, beleza? Botei um modelo de cada aqui, ó. Vocês têm uma ideia? Uma Les Paul, uma Stratocaster, uma Super Strato. Beleza? Esse visual aí inovador. Beleza? Olha que bacana. Show, né? Botei aqui em cima umas travinhas para evitar do instrumento ter risco de queda, né? Esse acabamento aqui nesse tipo um couro, né? Para proteger o braço da guitarra, das guitarras. Embaixo também tem um acabamento muito bonito. Embaixo aqui tem uns pezinhos de borracha. E tá aí, galera. Suporte para três instrumentos, esse design inovador aí, beleza? Eu criei o desenho, desenvolvemos a ideia juntos lá. E saiu esse belíssimo suporte aqui. Então tá envernizado na própria madeira. Aí vocês veem, ó, minha corte CR250, Ibanez SA260 e minha Fender Sounter Cross Brasil. É, galera, confere os vídeos aí no canal das guitarras. E tá aí. Beleza? Muito prático. Bem bacana. Tamo junto. Se inscreve no canal. Deixe seu comentário, ative as notificações. Um abração e até o próximo vídeo. Valeu, galera!